coisa. Não dá, tá muito velho. Não dá não, filho. Aí demais. Não dá não, tá muito velho. Ele é faixa branca, velho. Ele é velho, ele é mais querido. Vamos cuidar já aqui, o cara. Mudar já um perrosto. Chutinho de judô, pá. Se eu fosse lutador igual esse cara, eu ia fazer igual esse cara. Botava no pé, ajuda pra calar esse mal pé. Com as partes dele, ele deve não tomar um pancada no pé. Bateu o correio no pé. É, o outro lá tá até com vergonha de tá caindo. O outro também é ruim, entendeu? Deve ser, começou semana os dois. Semana. Viu? O molequinho, o outro lá, nós o cara. O outro lá, acho que no psicológico já afetava fácil. E concentrou. O molequinho que concentrou. O cara finalizou ele. É, essa porra aí pode ficar também? Não. Pode ficar não. O cara chutou o pé do outro. Não, só desse jeito. É. Só o tal de costela não, mas do pé lá. Pode. Só pé no pé. Pode. Pode. É, pode derrubar. Você tá pegando assim, fazer assim, ó. Vou passar o rodo, né? Pode. Não, quebrar não pode não. Nossa senhora, velho! Foi ninja, hein? Essa aí foi fera demais. Quero. Matheus, não foi não, tinha que ter cavado a luz, não foi? Que mocó, ó. Você quase quebrou o braço do cara, velho. Ah, é que foi jovem esse tempo. Esse aí foi usado, viu, não? Que mocó maluco. Não, não, ele girou, foi no cima do braço do cara, viu? Eu tô com a chorona no pai lá atrás. Aí eu tô lá, você não vai né? Ele foi aí. Foi na hora, pá. Não tem a câmera, veja. Aquele golpe não é esse sempre que desceu esses prêmios, vai dar um lugar fazer estágio, viu? Os caras ganham dinheiro mesmo, filho. Como é que o cara tem que fazer 3 barras? Treinar, pô. Hã? Tem que treinar lá. Com certeza, né? 3 na barra do jogo. Ele tá lutando aí, ó. Ele aqui, ó. Os caras não vão ver ele. Sim, olha o Gesão. Uma aula que ele deu pra você seguir uma aula, você teve que agendar um mês antes. Aquele cara lá que ele tava lá no negócio lá de Bahia. Ele tava lá. Ó, ganhou? Bateu? Mata o local, 8, 5, 6, 7, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,